能不别别了。Cobra grande, tá brabo. Deixa eu pegar o carro. Tá dando bota no carro. Tá dando bota no carro. Tá dando bota no carro. Fecha no carro. Thank you.
da mãe, cara. Olha só o da mãe. Olha aqui, cara. Olha o motor, vamos ver. Ele cantava até agora com a mão aqui. Aí eu posso subir no barco, hein? Não, ela não sobe. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Como é que eu mandei? Ela tá na... Ela afundou. Ela vai sair aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Ih, o rabão dele. Cuidado aí, pelo tamanho, cuidado aí. Vem mais aqui. Vem aqui. Aqui você. Aqui você vê bem aqui. Como é, né? Falar o acordo. Muito é grande. Muito é grande. Né? É. E agora, né, que pede aqui? Uma pede, bicho, olha. Tira no motor. Não, essa é essa, você queria. Agora tem que tirar, bicho. Vou pegar ela ali. Vai embora, bicho. Eu vou fazer isso.